Crianças são detidas, acusadas de furto em supermercado em Vila Velha. Elas foram revistadas e tiveram que abrir as mochilas. A abordagem virou caso de polícia. As crianças passaram num supermercado para comprar biscoitos e foram acusadas de furto. A mulher falou que viu a gente pegando biscoito e botando ele na mochila, mas era mentira. Aí a mulher falou, para todo mundo e abre a mochila. Ela falou que era para tirar tudo da bolsa e depois a gente podia seguir. Esse outro estudante também relata como foi a abordagem no estabelecimento. Na hora eu tava com vergonha por causa que todo mundo tava olhando pra nossa cara e rindo. Aí eu me ajoelhei e tirei minhas coisas da mochila. Tinha alguma coisa? Não. E aí? E aí que eu fiquei com muita vergonha e tinha vontade de chorar. E eles falaram o que, supermercado? Falaram que era mentira, que não mandaram ninguém abrir a mochila. Isso aconteceu? Aconteceu. Uhum. E agora, o que você sentiu na hora? Muita vergonha. A adolescente disse que eles demoraram porque estavam pesquisando o biscoito mais barato. Nós tínhamos demorado na parte de biscoito, que nós estávamos procurando biscoito barato para dar para todo mundo. Aí eles pensaram que nós tínhamos pegado alguma coisa, que nós estávamos com a mochila na hora. Ela mandou assim, é para nós abrir a mochila, para ela olhar, ver se nós pegou biscoito. E você falou o quê? Que nós não tínhamos pegado nada. Eu me senti muita vergonha. Tinha um monte de gente olhando pra gente e não fez nada. Fez nada. As 8 crianças e adolescentes eram todas da mesma rua, num bairro em Vila Velha. A tia de uma delas foi ao supermercado. Eles foram encurralados dentro do supermercado e obrigados a tirar as coisas de dentro da bolsa e mostrar que não tinha nada na bolsa, que eles foram acusados de roubo. Quando eu cheguei, que a moça me viu, a moça que acusou eles, aí ela falou para mim a mesma coisa que a minha filha já tinha me falado. Eu perguntei a ela o que tinha acontecido e ela falou, a mulher acusou a gente de pegar biscoito, mandou todo mundo abrir a bolsa, segurou o braço de duas crianças, as mais pequenininhas, de 7 e 8 anos, sacudiu as meninas, uma delas é minha sobrinha, e obrigou elas a abrir a bolsa e mostrar. Todo mundo teve que mostrar o que tinha dentro da bolsa. Não tendo nada dentro da bolsa, elas pagaram o biscoito, que deu 9 e pouco, quase 10 reais, pagaram o refrigerante e foram para a escola. De acordo com ela, a polícia também foi acionada para fazer a ocorrência. Elas foram acusadas de roubo, de furto, só que eles agiram errado, eles tinham que ter chamado o responsável pelas crianças. Né? Eles não podiam pegar, encurralar, segurar e forçar a abrir a bolsa. Ela disse que o dono do estabelecimento chegou a afirmar que a funcionária agiu de forma equivocada e pediu desculpa. O gerente, que também é dono do estabelecimento, ele entendeu que ela agiu de forma errada, que ela estava completamente errada e pediu desculpa, pediu para negociar. Eu até entendi o lado dele, mas assim, o meu filho perguntou, se fosse o seu filho, você ia para onde? Se fosse o filho dela que fosse acusado de roubo, vocês iriam para onde? Reclamar o direito de vocês, não é? Porque não é a primeira vez que a gente entra e sai ali dentro com bolsa. A gente tenta guardar a bolsa, eles falam, não precisa guardar a bolsa. E por que naquele momento pegou aquele monte de criança, segurou e forçou a abrir a bolsa? A gente quer justiça e que sirva de exemplo para que eles não façam isso mais com outras crianças. Por mais que a criança esteja furtando, não oprimir a criança, não encurralar, chamar o responsável, chamar o conselho tutelar e tomar as providências cabíveis de forma que ela não seja intimidada a passar vergonha, porque eles passaram muita vergonha, eles estão com vergonha de sair na rua e lá mesmo na porta do supermercado já tinha amiguinho deles debochando da cara deles. Nossa, que história, né, gente? Olha, o responsável pelo supermercado disse que está à disposição dos envolvidos para esclarecer os fatos. Disse ainda que as imagens do estabelecimento serão analisadas e se for constatado que houve excesso, vai tomar as medidas necessárias. A Polícia Civil confirmou que as vítimas registraram boletim de ocorrência e os responsáveis foram orientados a procurar a Delegacia de Proteção à Criança e ao Adolescente.